Guarda, será que é? Você pode Aqui, falar essa pra aqui, ele, ó. meu amigo, Rolha. tá aí o lance de tadinho. Mas o homem, essa Xima. pessoa que pega, ela solta. Então você tem que saber que vai. Mas aí é só tu. Muita, muita, muita. Então aqui. Os lixos pegaram na vitarinha, né? Agora eu já tenho que ficar melhor assim. Hoje, dia 25 de fevereiro de 2023. Valadão. Trapiche dos navegantes. Vários peixinhos aqui. Não sei se vai dar pra ver, acho que não dá não. Ponte Nossa Senhora do Navegante, que liga Macau à primeira ilha e à segunda ilha. Ilha dos Coqueiros e Ilha de Santana. A água tá cristalina. Mora aí ali, né, andando. Não sei se vai dar para vocês verem também. Rapaz ali pescando. Vou já ali. Bom dia. É, pelo menos estava pescando. Vamos ver se ele vai voltar. Não peixe nada rápido ali. Vamos dar uma paradinha aqui. Tá cheio de peixe ali, né? Se eu ficar aqui, atrapalha não. Graúda, né? E aí, tá ali, ó. Eu não consigo filmar ali um monte. Ah, é, com essa aí tudo é ela que vem aí, tá vendo? Olha a rabeijona aí. Aqui é sauna aqui. Agora era uma redada aí. Tem um redo, olha a rede ali, ó. Aquela aí, tá vendo ali? É de tipo. Mas ninguém vai dar não. Eles não vão pra barra da ilha. Você pega ela aí só tranquilo, olha como ela tava ali agora. Você pega ela aí agora só nas manhas. Sozinho, não tem ninguém. Vieram pra cá agora e desceram aqui agora, desceram aqui. Você pode Aqui, as aqui, ir, ó. Rolha. Xiii, mano. Que pega ela solta. Muita, muita, muita. Foi feita de fábrica, sabe? Aí corre. Se você abaixar aí, pega a gente pra cá. E ela
Tomara que ele consiga pegar ali. Mas aqui tá, tava fora aqui, umas 8 aqui pularam fora. Peixe pulando muito, viu? Fora. É, meu pescador, tiver o mestre tivesse agora aí, você ia ver tá redada bonita, eu tava agora aí. Olha os tirão de rede que arriava aí, ó. Como é que tá a canoinha aí fora? Tá ali. Tá a rede aí. Canoinha branca, ó. É, tô vendo. Então aqui, ó. Aqui. Bem pertinho a estainha ali. Tá filmando ela? Tô. E sai aí? Sai, eu não consigo focar direito porque tá clareando muito a tela, eu não tô conseguindo ver, mas eu... Aqui. É ali, olha. Tá, acho que pulando ali, viva. Olha! Nossa! Aí, olha, olha! Aqui! Quando ela se abaixar, você tá. Ó, pulou ali. Agora, olha, olha! Quando ela veio agora. Quando ela se abaixar, você tá. Se você der assim, ela veio. Baixou agora. Estão ali ainda, estão ali em cima. Bora, bora. Aqui, ó. Então aqui. Aqueles lixos pegaram na vitalinha, né? É. Agora o viaduto ficava melhor se ele viesse querendo abrir com uma raiz, sabe? Por dentro d'água, devagarinho, lascava ela. Jô, daí fica de sair em saúde. Mas já subi lá pra cá, quando ela pegou. Se não pegar não, porque a cidade é difícil. Agora, não, Valdemiro, o final do tuco aí, ó. Aí vinha por ali devagarzinho, entendendo? Quando eu pulo os peitos, aí lascava ela. Porque ela não viu o cara assim, ela viu até rafa, assim, com gelação ligeira. O cara pensa que cobre, mas que nada, por dentro da galinha, isso tudo depois que vem da cena aí. Tá vendo? Que difícil. Sei lá, dá um... Às vezes ela fica ali, ó, de preto, tomando no vidro da ponta ali, não, meu amigo? É. Tá aqui do outro lado, aqui, ó. Ó, aqui, ó, do outro lado. Olha a quantidade.
Aqui no Trapiche dos Navegantes. Marcar o Rio Grande do Norte. Olha. Aqui tá as moreias. Olha a quantidade. Não sei nem se estou conseguindo focar direito, porque a tela aqui tá muito clara. Ver onde elas vão subir ali. Aqui é bem pertinho de mim. Olha. Eu vou subir esse cardumezinho que apareceu aqui. Tá vendo aí ainda, tá? Cardume, sim.
Eu acho que já foi. Os cardumes foram todos embora. Estão aqui, passando aqui. Aqui. E ali. Cadê a rede? Joga a rede ali. Tá cheio de tainha ali. Tem rede ali, não sabe dar mais não. A rede é lá pra cima, lá pra curva. Não, tá cheio de cardume ali, pô. Tá cheio de cardume de tainha ali. Dá ali de cima da ponte você consegue ver. De manhã que é bom, né? Nosso dia ficando por aqui, não conseguimos ver o cara não pescou, mas vimos bastante tainha aí. Então valeu, até o próximo vídeo.
arraia pra pegar. Pegou de arraia. Peixe foi pouquinho, peixe. E aí, rapaz? Tá cheio de tainha ali, mas é muito rápido pra pegar na rede, né? Na tarrafa. E aí? Já tá aqui, né? Bora, cara. É bolada. Arranha, quer? É. Foi de limpo, hein? Tá fresquinho. Tá molaçada. De novo? Quer na areia ou quer de cru? Almoçar aí. É. Não quero água principal.